Como é bom você presenciar, assistir os netos se divertindo, tendo o prazer de ver até onde vai a sua adrenalina, negócio de soltar, né? com o perigo, com as altas temperaturas da emoção. Meus 3 netos aqui no barco, no Parque Barigui de Curitiba. Foi muito emocionante demais, muito bom. Meu filho também foi. E assim é a vida, de altos e baixos, altos e baixos.